como vocês estão? Bora pra mais um react aqui do canal. Hoje eu trouxe 2 em 1, 2 sons que foi patrocinado, recomendado... Ei, caramba, eu esqueci. Eu esqueci de separar o nome da pessoa, calma aí, gente. Agora eu entrei na parte de sugestões. Como eu já gravei todos os lançamentos recentemente, assim, até o momento que eu estou gravando, agora eu tô pegando as sugestões. E eu esqueci de pegar o nome das pessoas. Foi mal, vou pegar aqui rapidinho, porque eu gosto de mencionar, sabe? Pra vocês verem que eu não tô tirando isso da minha cabeça. Beleza, trouxe 2 sugestões, né? 2 patrocínios do Seijuro. Faz um tempo que ele deu faz um tempo, mas desculpa, gente, eu sou às vezes um pouco esquecida. Mas tardei, mas não falhei, eu trouxe, beleza? Que são os sons VKZin, Até Meu Último Cigarro, Chainsaw Man, e do Seijuro Controle, Chainsaw Man RKZ. Ambos são do mesmo canal. Enfim, bora lá então. Eu assisti a primeira temporada de Chainsaw Man, tá? Todos os episódios, né? A reação de todos os episódios tá no Cinefy, pra quem quiser ver. E não sei quando ele vai lançar a segunda temporada não, mas eu pretendo ver em live também junto com a galera, igual eu fiz com a primeira temporada. Então, sem mais delongas, bora lá. Deixa eu ver com qual que eu vou começar. Eu acho que eu vou começar com esse que já tá aqui mesmo, já tá aqui na tela. Bora lá. O Aki, né? Ah, ele é meu favorito. O tempo passa, eu não me sinto mudar. Será que um dia isso vai acabar? Será que minha vingança eu vou completar? Será que um dia isso tudo vai até meu último cigarro? Depois de tudo mais um trago. Será que pra mim vale a pena morrer aqui? Será que existe sentimento dentro de mim? Até meu último cigarro. Depois de tudo mais um trago. Será que pra mim vale a pena morrer aqui? Será que existe sentimento dentro de mim? Aqui. Dói tanto quando a gente lembra do nosso passado, dos nossos pecados e escolhas que nos fizeram chorar. Eu lembro de tudo que eu tinha e como eu era feliz, mas como a vida não é boa comigo, tudo que é bom tem seu fim. Por causa daquele demônio, perdi minha família inteira. Uma vida para o demônio, parece sim, só brincadeira. Minha ambição agora é me vingar. O demônio sim, é que eu vou matar. Até no inferno eu irei te caçar. Não importa como eu irei te encontrar. Prometo vou me vingar. E até lá eu não vou parar de fumar, até meu último cigarro se apagar. Até meu último cigarro. Depois de tudo mais um trago. Será que pra mim vale a pena morrer aqui? Será que existe sentimento dentro de mim? Até meu último cigarro. Depois de tudo mais um trago. Será que pra mim vale a pena morrer aqui? Será que existe sentimento dentro de mim? Aqui. Apenas mais um trago desse meu cigarro. Será que vale a pena eu morrer aqui? Apenas mais um trago desse meu cigarro. Será que vale a pena morrer aqui? Ai, cara. Gente, eu tenho uma tendência de gostar de personagem que morre. Eu já sabia que o Aki, né, vai morrer por conta de outros sons que eu já reagi também dele.
E aí, fazia tempo que eu não reagia ao som de Chainsaw Man, gente. Eu tô repensando agora se eu realmente quero continuar assistindo. Sério. Olha, se eu não tivesse medicado, eu poderia chorar, hein? Porque normalmente eu sou muito mais sensível com meus personagens favoritos, então eu poderia chorar. Gostei bastante da composição do som, da vibe dele, é bem sad, né, em relação ao personagem, né, que tipo, buscava a vingança, né, e eu nem sei, acho que ele nem conseguiu completar a vingança dele, né, e morreu. Enfim, cara, ai, muito triste. Bora lá pra ficha técnica. Voz letra por VKZin, mixagem masterização VKZin, visual por Scrolly e Rafael Souto Papani, se pronunciei algum errado, desculpa, e thumb pelo Vortex. Cara, eu gostei muito da composição do som, de verdade, eu achei a composição muito linda, né, tipo, referente ali aos sentimentos do Aki. Só que teve umas partes do som que eu não sei se é o meu fone, mas parecia que tava, tipo, com um eco, sabe? Tipo assim, eu conseguia ouvir o artista, assim, tipo, perfeitamente, só que não nitidamente. Eu não sei explicar. E eu não entendo essas coisas, então é difícil eu usar os termos corretos. Mas espero que vocês tenham entendido o que eu quis dizer. Mas assim, eu gostei bastante da composição do som, de verdade, a vibe dele. Se eu não tivesse medicado, provavelmente eu choraria, né? Porque é o meu personagem favorito. Bom, bora então pro segundo som. Agora, controle. Né? Suponha aí que seja da máquina, né? Que já começa ali. Enfim, bora lá. E trouxe eu te contar uma curiosidade. Você se lembra o que os nazistas fizeram com os judeus? Você se lembra? Não tem problema, afinal o resto do mundo também esqueceu. E esse é o poder do Chainsaw Man, um poder em que minha voz será usada pro bem. Imagina só um mundo sem pobreza, fome e miséria, um mundo onde não mais existirá guerra. Se o Chainsaw Man devora alguém, esse alguém é apagado. O nazista já foi devorado, então não é lembrado. Por isso que eu preciso do Chainsaw Man, pra matar o fome, a guerra e o miséria também. Controle, minha visão vai entrar em ascensão. Não entra na minha cabeça entender o porquê o Chainsaw Man escolheu a você. É desagradável, mas pretendo ter em minha posse. Seu ser lamentável, vou te matar, execrável. Eu te mando direto pro espaço, invocando demônios no controle pra matar esse arrombado. Não pretendo recuar até o coração eu pegar. Os 1000 anos vou ativar, e o Chainsaw Man estará em meu controle. Minha visão vai entrar em ascensão. Pra de acabar, demônios no controle. Finalmente eu tenho o coração, viveremos juntos daqui pra frente. Mas eu fui eu acho que eu não podia pegar esse spoiler. vida moldada por decisões erradas. É tão triste, mesmo na margem não sinto nada. Minha visão vai entrar em ascensão. Pra maldade acabar, demônios no controle. Só trabalhando. Gente, eu gostei bastante da vibe desse som também. O instrumental eu achei muito foda. A composição também, tipo, a voz do artista também muito boa, tipo, dos dois na verdade, né? E assim, o instrumental das duas músicas eu gostei bastante, a composição. Cara, acho que em relação a essa, tinha algumas partes que assim, eu gosto de ativar a legenda, porque eu sempre falo que às vezes eu não consigo entender, né? E eu acho que isso é com todos os artistas, assim, tipo, com a maioria dos artistas. Porque eu não sei porquê, sempre tem
sempre não, né? Eu tô generalizando, mas tem alguns artistas que quando canta, tipo, eu sei que tem uma parte que, tipo, dá uma forma diferenciada, só que não dá pra entender o que ele fala. Então, tipo, tem uma parte dessa música que eu não consegui entender. Parecia, sabe, tipo, como se estivesse cantando meio que com a boca fechada. Aí eu gosto de ativar a legenda por conta disso. E não é só sobre ele também, né? Tipo, tem vários artistas, assim, tipo, até grandes artistas que às vezes eu não entendo a parte da música, sabe? Tipo, até hoje, eu tava limpando a casa hoje, eu tava ouvindo o quê? Ah, eu tava ouvindo a música do Genha, do Marquinhos. E tem uma parte da música que até hoje eu não sei o que é. Até hoje, que eu não pego a letra, tipo, pra aprender a letra da. Sabe? Pra aprender a letra da música, eu vou aprendendo a música conforme a quantidade que eu vou ouvindo. Só que tem uma parte que eu fico tipo assim, cara, eu não sei o que ele fala nisso. De verdade, eu não entendo. Mas e não é. Assim, eu acho que às vezes muito rápido ou a forma que canta eu não entendo. Então por isso que eu sempre falo, gente, eu sempre acompanho o som pela legenda porque eu entendo melhor. Mas assim, eu gostei bastante da composição do som, do instrumental, a vibe dos dois sons, na verdade, eu achei muito foda. Sério. Deixa eu ver a ficha técnica desse aqui. Créditos, voz e letra por Seijuro, mixagem e masterização por Kofesh, se pronunciar, desculpa. Visual por Yuri, instrumental por Matthew May e thumb por AKS Pique. Cara, achei o resultado muito foda. Instrumental é de um outro som, mas, cara, eu achei que ficou muito massa. Muito massa mesmo. E esse finalzinho ali, tipo, dela pegar o coração dele e depois ele... Cara, eu já vi algumas partes de sons, assim, sobre, né, ele... sobre ele e a máquina, assim, só que eu não sabia realmente o que acontecia. Enfim, gostei bastante do resultado. Bom, esse foi o react de hoje, espero que vocês tenham gostado dos 2 em 1, beleza? Eu vou deixar o link dos dois sons na descrição, como eu sempre faço, assim como o canal dos artistas, que eu vi que são canais pequenos, então, né, vão lá no canal deles, se inscrevam e escutam os sons pra dar uma fortalecida e conhecer mais o trabalho, beleza? Vou deixar também o link das minhas outras redes sociais pra vocês me seguirem e me acompanharem lá. Um beijo e até a próxima!